Alguém aqui se considera perito em artes marciais? Ora, ora. Uma olhada já basta para saber que você é muito forte. Importa-se de dar uma aula para meu pupilo? Tudo pronto? Comecem! Pelo visto, meu pupilo ainda tem muito a aprender. Você está aqui. Ah, eu achei mesmo que você viria. Deixe-me mostrar como fazer. É mais seguro assim. Quem entra sozinho acaba sendo enganado. Tenho a sensação de que vou me dar bem. Contanto que você me empreste um pouco da sua sorte, é claro. Copo para baixo. Vamos, façam suas apostas. Eu vou de ímpar. Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 5 e 4, ímpar. Oba! Próximo jogo! Vamos, façam suas apostas! Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 1 e 6, ímpar. E eu tinha tanta certeza. Próximo jogo. Dados no copo.
Vamos, façam suas apostas. Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 1 e 2. Ímpar. E eu tinha tanta certeza. Próximo jogo. Vamos, façam suas apostas. Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 2 e 6. Par. Apostei errado. Próximo jogo. Vamos, façam sua... Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 5 e 5, par. E eu tinha tanta certeza. Próximo jogo. Vamos. Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 1 e 6. Ímpar. Oba! Próximo jogo. Vamos, faça. Já terminou? Apostas encerradas. E os números são... 4 e 4, pá! E eu tinha tanta certeza. Próximo jogo. Bem, eu tinha uma mão e tanto. Como você se saiu? Ah, é justo. Está mesmo na hora. Ficando muito tempo, você nunca sabe no que vai acabar se metendo. Ei! Parece que você está com tudo. Quer dividir um pouco da sua sorte? Não era o dia deles. Nem viram de onde veio a surra. Então, o que achou do lugar? Nunca faltam jogadores de quem você pode tirar dinheiro. Venha sempre que tiver vontade de relaxar um pouco. Até mais.